Isso aí, pessoal, mais uma do Mascarenhas, hein? A caravana passa. Otton G. Filho também. Muito legal essa música. Aqui a gente tem umas dicas legais aqui, ó. Por exemplo, esse pizzicato, que é representado pelo pontinho, né? Aliás, esse staccato, desculpa. Ele sugere aqui cordas soltas, mas para você fazer cordas soltas, então você vai ter que abafar aqui com a mão esquerda para dar esse efeito, né? Ou então usar o lá solto, abafando aqui, né? Uma dica. E a outra é aquela velha dos planos sonoros, né? Cuidado, ó, a melodia. A melodia. Então você não pode fazer esse centro aqui alto, ó. Tá vendo? Isso não é o que o texto está pedindo. Tem que fazer os planos sonoros para fazer a música soar. Então, ó. Ó, esse compasso aqui também tem um lá, um dó. Então você tem que fazer isso aqui pianinho. Tá bom, pessoal? Então é isso aí. Se você gostou do vídeo, dá aquele like, aquele comentário. Se não gostou, comenta também. Tá? Eu tô aí. Se inscreva no canal também. Quem quiser fazer aula, é só entrar em contato. Até a próxima.